Oi, crianças! Tudo bem com vocês? Hoje a gente vai fazer aula 53 de matemática. Eu sou a professora Emanuele. E eu sou a professora Thaís. E aí, na tela, os materiais que nós vamos usar na nossa aula de hoje. Então, o caderno, né, ou as folhas que vocês anotam, lápis de escrever e borracha, material para colorir, material para contar, então, os palitos, as tampinhas ou os prendedores. Dica do dia, hein? Se tiver aqueles grupinhos das dezenas que a gente vive fazendo nas aulas, deixa ele separadinho, não precisa desmanchar, tá bom? Nós também vamos usar o nosso quadro numérico e as fichas sobrepostas, aquelas que parecem o telhadinho da casinha. Lembra que vocês fizeram? E isso que nós estamos construindo. Então, deixa ela separadinha aí também. Um tempinho. E aí, tudo preparado? Então, vamos começar lembrando a nossa aula passada. O Isso que mesmo. vocês fizeram? Na aula passada foi uma aula bem legal. Nós conhecemos uma história nova do Beleléu e as formas, e daí Isso. nós descobrimos várias formas que ele criou e foi recortando, e Ah! até a pipa, né? Que ele formou a pipa. Pipa! E vocês fizeram pipa? Desenharam aí no caderno, né? Quero só ver. E hoje, prof, o que que tem para hoje? Bom, hoje a gente vai fazer um jogo. Uma brincadeira. Um jogo? É, uma brincadeira jogo. Ah, que legal! E como é que vai ser isso? Nós vamos aumentar nosso quadro numérico, porque a gente já foi ali até o 60.60. E a gente vai aumentar, e quando a gente aumenta, a gente conhece novos números. Certo. E daí Certo? depois, então, nesse novo jogo, brincadeira, a gente já vai usar os novos números que a gente vai conhecer. Exatamente. Então, tá bom. Então, vamos ver lá. Olhem lá o quadro de vocês e nós vamos olhar aqui o nosso, né? Sim. E qual número nós paramos? A gente já deu Já uma falamos aqui, dica. vocês estão vendo aí no quadro de vocês? Coloquem lá o dedinho no último número que nós fizemos. É o número 60. 60. Muito bem. Então, nós paramos lá no 60. E se nós vamos aumentar, prof, nós podemos colocar aqui embaixo já o próximo número, assim, misturado? professora. Eu já falei aqui que a gente não pode colocar em qualquer lugar do quadro o número. A gente está fazendo uma sequência numérica. E então, quando termina lá no 60, a gente começa uma nova linha, lá embaixo do 51. Ah, entendi, porque o quadro numérico, ele tem uma ordem, tem uma sequência a ser seguida, e a gente não pode Sim. pôr os números onde a gente quiser. Exatamente. Então, tá bom. Então, agora, olha lá na próxima linha, depois do 60, nós vamos aumentar mais um. Então, vamos fazer com as fichas e os palitos de vocês? Vamos. Então, vamos lá. Então, peguem lá as fichas e Muito os bem. palitos. Bom, nós estamos no 60, certo? Então vocês vão encontrar lá a ficha que tem o 60. Ó, a nossa é grandona, de vocês é aquela pequenininha que vocês construíram, certo? Muito bem, nós temos o 60. O que que a gente está fazendo aqui com o 60? Como que a gente representa com os palitos? Bom, o 6 está na ordem das dezenas. Dezenas. Então, nós temos que ter 6 Seis dezenas. dezenas. Dezenas são aqueles grupinhos com 10 unidades que a gente já fez antes. Então, eu vou colocar aqui: uma dezena, duas, três, quatro, cinco, seis. Certo. E na
armário da unidade não tem nenhum? Não tem nenhum porque nós temos o zero. E aí a gente não tem nenhum palito solto para representar ali. Ah, entendi. Mas agora nós vamos aumentar uma unidade. Isso. Então eu vou pegar aqui alguns palitos e vou aumentar uma unidade. Onde que eu tenho que colocar essa uma unidade? Se o palitinho tá solto, ele vai na ordem da unidade. Ah, porque ele não tem um grupinho? Não tem um grupinho. Se ele está solto, sem grupinho, sem a dezena, então ele vai na ordem da unidade. Da unidade. Muito bem. E agora tá certo isso aqui? Esse zero representa aquela quantidade? Não. Ali tem um e o zero não representa essa quantidade. Ah, muito bem. Então nós encontramos a ficha com o 1 para colocarmos na ordem da unidade. E formamos o número 61. 61. Eu já vou colocar aqui no quadro. Pronto. Tá. As crianças que quiserem e conseguirem ir acompanhando junto já podem colocar também no quadro de vocês o 61. Se não conseguirem, não acharem que vai dar tempo, pode esperar que depois a gente dá um tempinho para eles fazerem. Isso mesmo, é verdade. Bom, mas como a gente está brincando aqui e aprendendo junto de aumentar os números, nós vamos aumentar mais um. Porque o nosso quadro numérico, ele tem a sequência de 1 em 1. De 1 então, em 1? Mais um palito. Então eu coloquei mais um palito aqui. Muito bem. E agora eu tenho o quê? Agora não tem só uma unidade. Não. As dezenas continuam iguais. Você Sim, não mexeu. Não mexi. Mas a unidade não tem mais uma. Tem quantas? Duas. Duas. Então eu vou colocar o número 2, né? Isso mesmo. Agora nós temos o algarismo 2 na unidade. Exatamente. E aí a gente forma 62. Muito bem. Vou colocar aqui no quadro também. Joia. Posso continuar aumentando? Pode continuar aumentando. Vou colocar mais um então. Ai, mas eu tenho que colocar lá mesmo? Tem, prof. Tá no grupinho? Não. Tem 10 unidades? Não. Então tem que pôr na unidade. Tudo bem então. Tá lá na ordem da unidade. Só que agora tem 3 ali e esse aqui é o 2. Então vai ter que colocar a fichinha do 3. Do 3. E eu construí, eu formei, compus o número 63. Muito bem. Que é formado pelo algarismo 6 e pelo algarismo 3. Exatamente. Muito bem. Vou aumentar mais um. Certo. Vou colocar aqui, na unidade. Agora, nós temos, vamos contar de novo a dezena, vamos. Só pra ver se não mudou? Vamos. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6 dezenas. Ah, continua 6. E agora vamos contar as unidades. 1, 2, 3, 4. Então, eu tenho 4 unidades ali na ordem da unidade. Então eu coloco o 4 para representar essa quantidade. E como é que a gente fala? Como é que a gente lê esse número? É o número 64. Tudo bem. Muito bem. Agora nós vamos aumentar mais um. Mais um. Coloco mais um palito aqui então na ordem das unidades. Certo. Eu ainda não posso agrupar? Tem 10 Deixa unidades. Eu ver. 1, 2, 3, 4, 5. A prof. Manu pode agrupar? Não. Não chegamos no 10, isso. Então não podemos, não agrupar. Podemos agrupar. Então continuam 6 dezenas e agora 1, 2, 3, 4, 5 unidades. E eu vou colocar o 5 aqui. Isso. O 60 continua. Continua. Só que agora mudou as unidades, então como é que a gente lê esse número? 65. Muito bem. Tá, vou colocar mais um lá nas unidades. Agora eu não tenho mais 65. Eu tinha 65, adicionei mais um. Eu tenho 66. Mas tem dois algarismos. 6, o 6 e o 6. Repetidos. Isso mesmo, mas eles não valem a mesma coisa. Ah, é verdade. Olha lá a quantidade de palitos. É a mesma? Não. Aqui nós temos 6 grupos com 10 unidades cada grupo. Então aqui tem 60 palitos. Ó. E aqui fica na dezena. E ali na unidade tem apenas 6 palitos. Ah, entendi. Então, o algarismo, ele é repetido, mas a quantidade que ele representa, não. Por causa da posição. Por causa da posição. Cada algarismo tem ali uma ordem, né? Que representa essa quantidade. Isso mesmo. Muito bem. Mas temos mais números para aumentar aqui. Adicionei mais um. Eu tinha 66. Agora eu tenho 67. Muito bem. Que o algarismo 6 continua lá na ordem da dezena, porque nós não acrescentamos nenhuma dezena e temos 7 unidades soltas. Isso mesmo.
Agora nós vamos colocar mais um. Certo. Coloquei mais um. Vou contar. 6 dezenas. Então é 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68. Muito bem, eu tenho 8 agora na ordem da unidade. Eu tenho que colocar, então, o 8 aqui. Muito bem. E aí, como é que a gente lê? Vamos falar junto? 68. Muito bem. Mas ainda falta um espacinho para completar essa linha nova. Falta, né? Então eu tenho que adicionar mais um. Mais um. Vou colocar mais um aqui. Certo. Agora eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Coloquei 9 aqui. Agora eu tenho o número 69. E agora, o último número dessa linha, prof. Acrescenta mais um palitinho. Mais um. Vou colocar aqui. Agora nós temos 6 dezenas e 10 unidades. Então, nós temos 60 e 10. Não, A gente já sabe que quando nós temos 10 unidades, ela não cabe o número 10 ali. Não, porque não podem ficar dois algarismos aqui na ordem. Nós temos que agrupar e transformar em dezena. Dezena. Aqui tem 10, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora sim. Agora sim tem 10. E aí eu vou agrupar porque eu formei mais uma dezena. Tá, eu deixo aqui ainda? Não, dezena com dezena. Dezena sim, que fica junto com a dezena. Então eu tenho que passar pra cá. Certo. Ah, mas então aconteceu alguma coisa aqui. Eu vou contar quantas dezenas tem. Tá, ó. Vou pegar tudo aqui. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Puxa vida. Plaquinha tá errada. A fichinha tá errada. Não tá certo aqui. Então, eu vou colocar a fichinha certa. Ó, 7 dezenas. 7 dezenas. E agora tem o zero aqui, porque não tenho nenhuma unidade soltinha. Não tem nenhum palito solto aqui na ordem da unidade. Então, ficou o zero. O 7 e o zero compõem o número 70. E quando não tem unidade solta, que nós colocamos o zero lá na ordem da unidade, nós só falamos que é uma dezena exata. Exata. Porque só tem dezenas. Então, quando o número é composto só por dezenas, a gente fala que é uma dezena exata. Exata. Isso mesmo. Bom, então agora que a gente conheceu todos esses números, a gente acho que pode dar continuidade aqui àquela brincadeira que eu falei. O que vocês acham? Mas antes, prof, vamos deixar um tempinho que nós combinamos com eles? Vamos. Completem aí o quadro numérico de vocês, porque vai ser bastante importante vocês terem esses números novos aí, tá bom? Isso mesmo. E quem não formou o grupinho, forma o grupinho das 7 dezenas que a gente vai usar na nossa brincadeira, tá bom? A gente já volta. Thank you.
completar o quadro de vocês? Tem que estar até o 70, igual o nosso? Então, vamos lá, né, prof? Vamos. Bom, como vocês viram, a gente usou uma fichinha nova. É, vocês não têm essa fichinha aí, né? E o que, que é que a professora já falou pra vocês? Quem guarda? Sempre tem. Os papeizinhos. Lembra aqueles papeizinhos que a gente tem? Quem não tem, pode pegar qualquer outro papelzinho do tamanho das suas fichinhas. Dobra ao meio. Ele vai ficar como um telhadinho, ó. Desse jeito. Isso. Dobrou. E aí, o que que vai fazer? Registrar o 70. Que é o nosso número novo. Então, primeiro o 7, depois o 0. Certo. Lembra de fazer eles longinhos um do outro? Pra dar certo, pra né? Pra encaixar aqui as unidades, né? Ó. Professora, por que que a gente faz isso? Pra vocês fazerem junto com a gente a construção do número. A gente faz no grande aqui e vocês fazem no pequeno aí. Isso mesmo. Então, ó, fizemos o 70. Então tá. Então, prof, vamos recapitular. O que é o 70? Como é que ele é formado? Vamos falar junto com a gente? Então, nós temos lá as nossas ordens que nós conhecemos. Da dezena e da unidade. O D representa a dezena e o a unidade. Certo. Este número, olha lá, ele tem lá o 7, o algarismo 7 e o algarismo 0, que é essa representação que nós temos aqui, das dezenas e nenhum palitinho solto. 7 dezenas, olha lá, aqui eles estão agrupadinhos, a gente não consegue ver todos eles, mas aí na tela vocês vão conseguir, ó, uma dezena espalhadinhos. Tem 10 palitinhos em cada grupinho desse. Duas dezenas. 3 dezenas, 4 dezenas, 5 dezenas, 6 dezenas, 7 dezenas. Então quer dizer que tem 70 palitinhos ali na tela? Exatamente. Por quê? Ó, 7 dezenas. 10 mais 10, 20. 20. 20 mais 10, 30. 30. 30 mais 10, 40. 40 mais 10, 50. 50 mais 10. 60. 60 mais 10. 70. 70. Quem já sabe contar de 10 em 10? Sabia que essa brincadeira de aumentando 10 que a professora Manu fez é a mesma coisa que contar de 10 em 10. Legal, né? Olha lá. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. É legal contar de 10 em 10, né? É legal contar de 10 em 10. Mas antes da nossa brincadeira, prof, vamos fazer um desafio? Será que eles conseguem contar de 1 em 1 até 70? Ui, vai ter que respirar fundo. Vai ter que respirar fundo. Respira fundo. Respira. Quem tá com uma aguinha aí por perto, toma. Faz um alongamento. Não? Isso mesmo, respira. Vamos lá, então. Junto com a gente, acompanha a flechinha. Isso mesmo. Aí na tela tem a flechinha, mas vocês já sabem. Se tiver o quadro numérico de vocês e quiser ir acompanhando com o dedinho, também vai ser bem legal. Só não pode deixar a gente falando sozinho. É verdade. Né? Senão a gente cansa aqui sozinho. Então vamos lá. Um, dois, três e... Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Linha nova, vamos lá. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67,
68, 69, 70. Ufa! Quem conseguiu? Teve um monte de criança que contou junto. É verdade. E teve algumas que cansaram aí no meio do caminho. É. Depois tem que tentar contar aí sozinho, hein? Muito bem. Então tá. Então agora será que dá pra gente brincar? Vamos, né? E qual é o nome dessa brincadeira, então, desse jogo? É um subtrair. Nós vamos brincar de subtrair. Uhum. Olha, outro dia nós fizemos uma brincadeira parecida, só que era de adicionar. Nós fomos adicionando e formando os números. Tá, e o que é subtrair? Subtrair? Que tem um sinalzinho de menos. Sinal de menos? Vejam aí, qual que é o sinal de menos? Olha lá. Qual é o sinal de menos? O sinal da subtração é esse aí que apareceu na tela de vocês. Isso mesmo. E quando a gente o que significa? Então, isso que eu ia falar. Quando a gente subtrai, a gente tira, retira, a gente perde. A gente diminui. Diminui. Que mais? A gente descobre a diferença de uma coisa com outra coisa quando a gente faz comparações. Exatamente. Né? Ele serve para um monte de coisa. Mas a gente sempre fica com menos do que a gente tinha. Exatamente. A gente não tá ganhando nada. A gente tá diminuindo, perdendo, subtraindo. Isso mesmo. Então tá, mas se a gente vai perder, o que será? Vamos ver as regras. Regras do jogo. Tá. Então, brincadeira das subtrações. Certo. Iniciamos com a quantidade de palitos representada pelas fichas sobrepostas. Hoje, vamos começar com 70 palitos. Ah, que é o número novo que nós aprendemos. Exatamente. Depois, lançamos o dado e vamos subtrair a quantidade de palitos de acordo com o número sorteado. Ah, então, a gente joga o dado e o número que cai virado para cima é o número que a gente vai subtrair aqui do total. Ah, então nesse exemplo que você deu, caiu 4. A gente vai ter que tirar 4 palitos, no caso. A gente tiraria 4 palitos. Ah, entendi. Tá bom. Tá? Então tá. Então vamos diminuindo dos 70. Isso. Muito bem. Vamos começar. Tá, então pra começar, vocês têm que montar a fichinha dos 70, essa que vocês têm aí, e ter 70 palitos ou 70 tampinhas, prendedores, o que vocês Isso. tiverem. E a gente vai fazer aquele, uma espécie de tabuleiro ali, né? Que é o nosso quadro com as nossas ordens. Isso. Quem já fez no caderno, já tem essa folhinha que nós já usamos em outra aula, pode usar o mesmo, tá bom? Vocês podem deixar guardadinho junto com as coisas da matemática Quem de vocês. Quem não tem, eu vou fazer aqui bem rapidinho, vocês podem fazer com a prof. Peguei uma folha de qualquer tamanho que vocês tiverem aí. Dobra. Até no caderno, né, prof? Ah, dá é? Pra usar também. Dobrei ao meio. Quando é no caderno, não dá pra dobrar, né? Abri. Tem um traço aqui, uma marca, né? Certo. Eu vou passar um risco nessa marca. Pra separar as ordens da dezena e da unidade. Isso mesmo. Ó, separei, né? E aí eu vou colocar o D de dezena e o U de unidade. Certo. Como está aí na tela de vocês. Fiz aqui, ó. Certo. Bem simples, hein, gente? Ó. E aí eu vou colocar aqui, ó. Pra ficar bem claro aqui na nossa mesa que aqui é a ordem da dezena e aqui da unidade. Vocês já sabiam, porque aqui a gente sempre fala, né? E aqui nós temos o 70. Vocês vão acompanhar pela tela. A gente vai colocar aqui na mesa mais pra gente fazer junto com vocês. Tá bom? Então, vamos lá? Você quer jogar o dado primeiro? Jogo, pode ser. Então, vamos lá. Então, valendo. Vou jogar aqui. Vamos ver quantos a gente vai diminuir. Tá bom. Tá, então. Um palito! Um só! Eita, mas não tem um palito aqui pra eu tirar. Mas posso tira tirar uma dezena? Então. Mas pegou uma dezena inteira. Uma dezena não é um. É 10. Mas como é que eu vou fazer isso então? Nós temos que desagrupar. Quando a gente precisa retirar, nós vamos pegar uma dezena e vamos soltar. Ah, entendi. Porque olha só, eu preciso tirar um palito, que caiu aqui o 1. Mas eu não tenho um palito aqui. Porém, eu tenho 70 palitos. 70 unidades. Então, eu tenho que poder fazer isso de alguma maneira. Claro. E aí, a gente vai desagrupar. Desagrupamos. Certo. E aí, ela vai retirar esse palito. Tá. Retirou um. Agora, eu tenho quantos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu vou pôr o elástico de novo e guardar aqui.
Não tem mais dezena, não. Não tem mais uma dezena completa, não fica mais na ordem da dezena. Ele fica na ordem da unidade. Então agora nós não temos mais 70. Não tem mais 70 palitos porque eu tirei um. Prova, mas ela tirou um, vai ter que mudar tudo isso? Claro, é uma unidade. É uma unidade que eu tirei. Agora nós temos 6 dezenas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 grupinhos, 6 dezenas. E agora, quantas unidades eu tenho lá? Uma dezena eram 10 palitinhos. Nós tiramos um. Quanto será que a gente ficou? Olha só, vamos contar aqui para conferir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Então, 70 menos 1 é igual a 69. Muito bem. Então, nós subtrairmos 1. Isso. Muito bem. Então, sua vez de jogar o dado? Não, eu acho que eles precisam registrar. Ah, eles vão registrar. Então, tá bom. Tá? Vão registrar nossa primeira jogada. Então, pega lá o caderno de vocês ou a folha. Escreve a data de hoje. Quem já sabe, olha no calendário. Quem ainda não sabe, pergunta pra alguém aí na casa de vocês e anota direitinho que dia que é hoje. E o número 1. Certo, então vamos ver aí qual é o número 1. Uhum. Ao subtrairmos a quantidade sorteada, quantos palitos sobraram? Sobram, né? A gente tirou 1. Certo. Então, 70 menos 1. Quantos palitos sobraram? Desenha aí no caderno de vocês esse que a gente fez aqui. 69. E aí, registraram que tem 6 dezenas e 9 unidades. Quantos, então, palitos sobraram? Sobraram esse número que nós já construímos, que é o 69.
9. Vocês poderiam ter desenhado, né, as dezenas do jeitinho de vocês e os palitos, ou colocado só o número mesmo, com algarismos. Certo. Certo? Agora é a minha vez de jogar? Agora é a sua vez de jogar. Então, eu vou passar um alquinho primeiro. Isso. É. E vou pegar o dado. Muito bem. Atenção, minha vez. Vamos ver. Tchan, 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 tchan. Ui, quase atropelei aqui. Virado para cima, caiu 4. 1, 2, 3, 4. Ah, e... legal. Então agora a gente tem que desmanchar mais uma dezena, né? Não. Ué, mas a gente não desmanchou a outra mas hora. Mas tem unidade lá. A gente desmanchou aquela hora porque não tinha nenhuma unidade solta para eu retirar. Ah, eu entendi. Tive que desagrupar. Agora já tem. Entendi. É, porque aqui tem mais do que 4 palitos. É, se não tivesse 4 palitos, eu teria que desmontar mais uma dezena. Entendi. Mas tem. Entendi. Então, nós temos que tirar subtrair, quatro. Tirar 4. Então, eu vou tirar aqui. Tá. 1, 2, 3, 4. Então, 69 que nós tínhamos, menos 4. Isso. Quanto que deu? Bom, as dezenas nós não mexemos. Não. Não desagrupamos, nem agrupamos nenhum. Continua 60, então. Tá. Mas aqui não tem 9 agora. Não tem mais. Quantos tem? Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5. Não são 4 que caiu no dado? São. Então, não é 4 que vem aqui? Não, mas nós subtraímos. Ah, foi o que a gente tirou. O que nós tiramos. E o número que fica é o que ficou. O que ficou. Então foram 5? Sim. 5. Muito bem. Então, que número a gente formou agora? Agora nós temos ainda 60, uhum. Porque não mudou a ordem das dezenas. Então, nós temos 60. Tá. E 1, 62, 63, 64, 65. 65. Tá bom. Então, tô vez de jogar. Certo. Então, vamos lá. Tchan, tchan, tchan. Eu quero subtrair muito agora. Tá bom. Quero ser o maior número. Energias positivas. Me ajudem aí. Mais ou menos, né? Foi melhor que a outra vez. É verdade. Para cima caiu essa face, que tem 1, 2, 3, 4. 4 também. Será que nós temos 4 unidades soltas aqui? Ainda tem, porque tá dizendo que aqui tem 5. Ah, e 5 é maior do que 4. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4. Ah, muito bem. E agora, que número que ficou ali? Será que tá correto esse 4 aqui? Esse 5, aliás? Nós não temos 5 unidades soltas, 5 palitinhos. Tá bom. Nós temos só 1. Então a gente coloca 1. Certo. E que número é esse? 61. Muito bem. Tá. Agora a gente vai fazer outro registro, outra atividade. Certo. Mas tá. Não vamos jogar agora? Não, a gente vai fazer um faz de conta. Tá. Então embaixo da atividade 1, vocês coloquem número 2. E vamos lá. Aham. Uhum. Vamos fazer de conta que a gente pode tirar 10. No dado, não pode sortear 10, porque o dado vai só até o 6. Mas a gente vai fazer de conta que a gente vai tirar uma dezena do nosso jogo. O que é uma dezena? Não conta, professora. Tá bom. Então, eu só tô recapitulando. Nós temos 61 palitos aqui. Isso. Nós vamos tirar uma dezena. Isso. Que número vai ficar? Isso. Então, aí na casa de vocês, vocês vão... Eu vou colocar ali na tela os palitos de 61. E aí vocês vão retirar uma dezena. E eu quero ver quanto vai restar. Coloquem o número de quanto vai ficar sem essa dezena aqui nesse número. Tá? Tá bom? A gente já volta. Thank you.
Vocês registraram? Ai, foi bem legal de fazer essa atividade. Olha só, tem que tirar 10, que sim, é uma dezena. Uhum. Mas eu não tenho aqui, então não. Eu tenho que pegar uma dezena, desagrupar. Não precisa. Por quê? Eu tenho que tirar 10 palitos, eu só tenho um aqui. Sim, você precisa tirar 10. Uma dezena são 10 unidades. Mas a gente já sabe que 10 unidades, uma dezena, tá aqui. Você pode somente tirar uma dezena. Eu tiro o grupinho inteiro. Isso. E daí você conta o que restou. Entendi. Muito mais fácil. Olha só, eu ia tirar, desmanchar, contar. Mas bem, no fim, ia dar a mesma coisa. A mesma coisa. Então, eu tirei já a dezena, já resolvi o problema. E aí, não tem mais 61. Nós tiramos. Agora, nós temos quantas dezenas? 1, 2, 3, 4, 5. Então, nós temos aqui, na ordem da dezena, o 5. E o 1 da unidade continua lá? Continuou, sim, né? Porque eu só tirei uma dezena. Então, nós vamos colocar o 1 aqui. Então, que número que ficou? Que número é esse? Vamos contar juntos? 10, 20, 30, 40, 50 e 1. Ah, então esse número é 51? Esse número é 51. Veja aí na tela. Então, ali na tela nós tiramos também uma dezena, uhum, e ficou o número 51. Muito bem, vocês acertaram? Se não acertou, arruma, porque nós estamos aprendendo. Aprender. Se errou, não tem problema. Tá bom. Muito bem, é sua vez de jogar. Tá bom. Alquinho. Façam suas apostas, que número será? Opa! Olha, a face que caiu para cima tem 5. 1, 2, 3, 4, 5. Então eu vou subtrair 5 unidades. Mas só tem uma solta. O que, que a gente tem que fazer quando só tem uma unidade? Eles já sabem, falem aí. O que, que a gente vai ter que fazer? Nós vamos desagrupar aqui. Desmanchar. Desmanchar uma dezena. Uma dezena, certo. E aí? Vai colocar tudo aqui. Tudo aqui. E vou retirar já o que eu preciso. 1, 2, 3, 4, 5. Certo. Muito bem. Agora, quanto restou? 1, 2, 3, 4, 5, 6 palitos. 6 unidades. Muito bem. Ué, mas tinha uma só, agora ficou com mais unidades? Sim, porque eu coloquei o que eu desagrupei pra lá. Ah, é porque essa subtração a gente não percebeu só nos palitos. Nós reduzimos também a dezena, nós desagrupamos uma. Então, se mexeu aqui, eu tenho que mexer aqui? Sim. Ai, então... Quantas nós temos? Ó, quantas dezenas nós temos? Procure aí a fichinha, prof, que tem 1, 2, 3, 4 dezenas. 4 dezenas. Muito bem. Agora o número já tá correto, né? Parcialmente correto, né? Porque falta as unidades. Nós temos unidades soltas, então não é o zero aqui. E quantas tem? Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Então eu tenho que achar a fichinha do 6. Vamos procurar aqui. Achei. Como será que é o nome desse número? Será que eles sabem? Ai, claro que sabem. A gente já viu, ó, faz bastante tempo. É o 46. Olha só. 10, 20, 30, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Muito bem. Será que eles já sabem escrever o nome desse número? Será? Vamos para a nossa próxima atividade. Coloquem aí no caderno número 3. E aí vai ser um desafio. Quero só ver. Vamos escrever por extenso o nome desse número. Por extenso? É escrever como ele se chama. Ah, porque aqui ele está escrito com algarismos. Sim. E aí nós queremos saber por escrito como é que a gente lê, como é que a gente fala esse nome. Nome desse número. Será que vocês conseguem? 46. Ah, eu acho que eu vou deixar aí na tela para vocês verem como é. Certo. Então, tá bom. Então, a prof vai deixar de dica aí na tela e vocês registrem o 46 e a escrita desse número. Tá bom? Certo? A gente já volta.
E aí? Registraram? Ficou grande esse nome, né? A escrita desse número, ele é grande mesmo. 46. Gente, não precisa ficar triste se vocês não conseguiram. Ou ainda, né, não sabe todas as letras. A gente tá aprendendo. Então, registra do jeito que vocês conseguem. E aí a gente vai mais pra frente aprendendo outros Isso números. Isso mesmo, a gente vai conseguindo, né? Tá agora bom? O nosso quiz, bem rapidinho aí na tela. Não vale não responder, hein? Aponta aí pra gente saber, pra vocês saberem se acertar. Isso aí. Primeira pergunta. Dentre os números abaixo, qual é o menor? Letra A, 70. B, 50. Ou C, 10? Se a gente olhar no quadro numérico, olha lá. 70 é o maior de todos, é o último que a gente já construiu. Então não é o 70. 50. É menor do que o 70, sim, mas não sei. E o 10? O 10 é menor que todos eles. Então, a resposta certa é a letra C. Muito bem. Perguntinha 2. Qual é o número que representa a quantidade de palitos? Muito bem. É o número 3, porque só tem 3 aqui, ó. 1, 2, 3. Prof, a gente costuma agrupar só um palito? Não, o grupo tem 10. Então, se tem 10, 10 e 10, nós temos 3 dezenas. Letra A, 30, B, 40 ou C, 50? Qual dessas alternativas que tem 3 dezenas? 30! Muito bem, vocês acertaram essa? Espero que tenham gostado. Continuem brincando aí em casa até diminuir tudo, não é verdade? Verdade. E por hoje é só. Um beijo e até a próxima. Tchau!